Ei, você sabia que dá pra comprar seus mangás favoritos e ainda ajudar o canal do Geek Brasil? Link na descrição. A 10ª abertura... A 13ª abertura de Black Clover chegou explodindo a internet, tomando o primeiro lugar dos Trend Topics no Twitter. E aqui, vamos discutir frame a frame com spoilers sobre tudo o que está acontecendo nesta Open. Vem, querer revelar todos os segredos dessa abertura inacreditável que promete ser um divisor de águas no anime. Três, dois, um, gravando! A 10ª abertura... A 13ª abertura de Black Clover chegou explodindo a internet, tomando o primeiro lugar dos Trend Topics no Twitter. E aqui, vamos discutir frame a frame com spoilers sobre tudo o que está acontecendo nesta Open. Vem, querer revelar todos os segredos dessa abertura inacreditável que promete ser um divisor de águas no anime. Yo, Geeks, aqui é o LP e você está no canal do Geek Brasil. Fique ligados, porque esse vídeo contém spoilers do mangá de Black Clover. Sim, pessoal, vamos aqui trazer umas explicações envolvendo a 13ª abertura, 13ª Open de Black Clover, pra gente falar frame a frame, momento a momento dessa abertura inacreditável. Tá empolgado com esse vídeo? Já deixa o seu like, já se inscreva aqui no canal e também compartilha esse vídeo com os seus amigos. Se você quiser discutir e conversar mais coisas envolvendo a Black Clover, você também pode conversar com a gente lá no Discord. Você pode acessar através do link na descrição desse vídeo. Também você pode se tornar membro do Cacau. Você pode se tornar membro aqui do canal clicando aqui no botão de seja membro. Conheça já os benefícios de se tornar membro aqui do canal do Geek Brasil. E você também pode ali acessar e comprar através dos nossos links da Amazon, que vão estar no primeiro comentário fixado desse vídeo. Vamos lá, vamos conversar aqui envolvendo essa Open, né? Transitar aqui pra vocês. Que, cara, essa Open, ela explodiu a internet. É, a terça-feira, Black Clover ficou mais de 2 horas em primeiro lugar. Ficou o dia inteiro na terça-feira como um dos assuntos mais comentados, literalmente, do mundo dos animes e mangás. E, velho, é algo muito gratificante. Aqui a gente vai discutir e vai trazer bastante pontos. Não vou reagir à Open, mas eu vou falar e conversar sobre frame a frame do que está acontecendo. Se você que acompanha o mangá e ficou meio perdido, e se você que acompanha o anime mas não liga para spoilers, você é bem-vindo nesse vídeo. Então vamos dar o play aqui pra gente poder entender um pouco sobre o que está acontecendo. Opa! Dá o play aqui. Bom, já podemos pausar aqui. Já tem uma borrada de explicação, né? Cara, aqui... logo de cara já tem um spoiler na caruda, né? E pelo que parece, é o lugar onde o Asta e o Nakt, eles vão treinar, né? É o lugar onde os dois personagens estão indo treinar. Depois que o Asta acaba perdendo a sua batalha ali, não que ele perde, né? Ele vence a batalha contra o Dante. Só que o personagem acaba sendo pego desprevenido pelo Zenon, que acaba chegando no campo de batalha e leva tanto o Dante quanto também o Zenon. Leva tanto o Dante quanto também o Yami ali para o reino de Spade. E aqui ele chega, né? O personagem chega para ali treinar com o Nakt, né? A gente já vai falar desse personagem daqui a pouco. Yeah. We gotta take you to the...
aqui todo o cenário, né, das velas, aqui não dá um pouco de foco, mas se eu não me engano, aqui já é bem entre o palácio e o lugar aonde o Nat leva ele para treinar, né, nos últimos capítulos. Então a abertura só tava esperando mesmo os capítulos passarem, né, para que pudesse realmente colocar essa cena que ficou algo inacreditável. Aí, ó, o Asta, né? Trincadão do pai. Rapazinho com 16, 17 anos, tá, ó. Rapaz. Aí, o cabelo do Asta, né? Olhar dele. E aqui a gente tem o time skip, né? Aqui já fica claramente que o personagem ficou claro que o personagem teve uma personalidade mudada, né? Ele tá ali, podemos dizer assim, mais forte, bem mais forte. Ele tá com o queixo quadrado, né? Isso já demonstra que o personagem tá mais parrudo. Muitos até mesmo brincaram dele ser um anão, o anão bombado, e é literalmente isso que tá aparecendo. Eu acho que o personagem, ele não é que ele é um anão, mas ele tá demorando um pouquinho mais pra se desenvolver. Ou quem sabe ele é um anão também. A gente sabe que existe anões na saga de Black Clover, e é isso. O Tabata não tá escondendo aí o caminho ali do Asta. Aqui, né, a gente tem a cena dele voando, né? A gente percebeu isso no anime, né? Já teve a explicação. Ele utiliza a anti-magia pra poder ali voar na sua espada, né? Ele consegue fazer isso. E, cara, que gratificação, né? Que coisa bacana de ver o personagem lá do começo da saga, não conseguindo nem voar na sua vassoura. E aqui o personagem tá utilizando uma das suas espadas como se fosse um surfista das trevas. Será que a gente pode chamar realmente um surfista das trevas? Porque isso aqui é uma referência total ao Surfista Prateado, um dos personagens ali dos quadrinhos da Marvel. A gente tem o Mihawk, né, passando ali, observando o Asta passando, né? E aqui, ó, esse quadro, ele é bem interessante, né? Por que que esse quadro é interessante? Porque até o último segundo, e que é um spoiler realmente da saga, envolvendo a batalha que vai acontecer contra a Vânica, que é uma das personagens ali da Tríade Negra, nós temos a Noelle, a Loropética, a Mimosa e a Secre, né? É interessante vocês observarem essa cena, porque as três personagens ali, elas estão meio que tipo protegendo ou tentando proteger a Loropética. Só que na batalha em si, a Secre, ela fica escondida o tempo todo, ela não vai participar da batalha até o momento final. Até o xeque final ali, o xeque-mate final, a personagem não vai participar. Então fica algo ali interessante de observar que ela tá na open, mas ela não vai ter tanta participação, pelo menos até ali o final da obra, né? Pelo menos até o final da batalha contra a Vânia. Aí a gente tem, né, logo uma transição bem bacana. A gente tem ali as quatro personagens, e depois nós temos o Lucky, a Charme e o Leopold, que vão fazer também frente contra ali os oponentes que acabam sendo derivados ali da Vânica, né? Personagens que acabaram realmente vindo com a Vânica do Reino de Spade para bater de frente ali em Heart, né? Os três personagens, eles vão acabar lutando ali contra os soldados de Spade que vão estar sendo controlados através da magia demoníaca. E aqui a gente tem um Yuno, né, ali no Palácio do Alvorecer Dourado, né? Essa imagem, ela é incrível, ela é algo inacreditável, porque a gente tem uma evolução do Yuno, né? Essa representatividade do personagem passar a se importar mais com o Alvorecer Dourado, e com o tempo a gente percebe que vai acontecer uma desgraça tremenda com o esquadrão, né? Com o Alvorecer Dourado, né? Aqui é o personagem realmente, e ele meio que tipo assim tá recebendo uma informação, que é o que vai acontecer no próximo episódio. Ele vai receber uma informação sobre alguém que veio atrás dele, que esse alguém é o Ralph, e ele vai identificar sobre um pouco mais da origem do Yuno. Cara, e aqui a gente tem uma coisa bem interessante, ó. A gente tem spoilers, voltar aqui. A gente tem a Gray chorando. A gente vai ter o flashback da Gray. A gente vai ter a história da personagem. Eu não vou contar aqui para não estragar um pouco para digamos assim, a dinâmica do episódio em si. Mas a gente já sabe que é por causa que a Gray está chorando, vai ter realmente uma conotação forte sobre isso. E a gente também tem uma personagem aqui que é bem interessante, né? Porque, ó,
tem a Gray. E aí, depois, a gente tem. Eu vou falar, né? A gente tem a mãe do Asta, né? A gente tem uma transição aqui de a gente ter a mãe do Asta. E também tem aqui o Asta meio que tipo gritando de raiva, né? Porque o que aconteceu? O Gauch, ele foi ferido mortalmente. É bem interessante essa transição, porque tem ali a Gray chorando, né? Por causa do Gauch. Aí tem ali essa imagem que aparece da mãe do Asta e o personagem perdendo o controle, ele entrando no seu modo Berserk. E ali o demônio acaba entrando através do corpo dele e ele começa a agir de um modo, através do seu instinto, né? A gente tem isso. A gente tem a pedra do Yuno e temos também a mãe do Yuno, né? O personagem que ele é herdeiro em Spade, né? O Yuno, ele é o herdeiro em Spade, ele é o príncipe e possivelmente agora ele vai ser o rei em Spade. E aqui nós temos o flashback do Yuno, né? Ele tá vendo ali o ataque, que é essa pessoa aqui do meio. É o Zenon, é o personagem que ele tá batendo de frente agora. Então é o Zenon que está ali no confronto. Mas esse aqui é um flashback do personagem do Yuno, realmente através da magia ali do Ralph de contar memórias, né? De mostrar as memórias do passado para os personagens que ele tá realmente demonstrando ali através dos seus poderes. A gente tem aqui o Yuno realmente ficando fora de si. Pelo que parece aqui, é quando ele percebe que o Vengeance já perdeu a luta dele, né? O Vengeance perde para o Zenon e ali o personagem acaba entrando fora de si, né? Ficando fora de si para bater de frente ali com o membro da Tríade Negra. Temos o Zenon, né? Que está se preparando para lutar contra o Yuno. E aí a gente tem os membros da Tríade Negra, né? A gente tem o Zenon que passou agora. Tem a Vanica, daquela maneira maluca, né, que a personagem tem. Temos o Dante, né, que é essa posição da mão, ela é bem enigmática para alguns vilões mesmo, né, de querer algo para si, de querer pegar aquilo para si. E a gente tem o Lucifero, né, que nessa roupa parece que ele tá dançando. Aí a gente tem o Asta, né, forte pra caramba. E aí ele começa a lutar contra os membros de Spade, né, trazidos ali pelo o Dante, né, porque enquanto o Yuno enfrenta o Zeno, a Noelle acaba enfrentando ali a Vanica, o Asta acaba enfrentando ali o Dante e companhia, né. A gente percebe que o combate dos personagens. E ali, ó, o Asta, ele, como a gente pôde observar durante o episódio, o Asta já consegue utilizar todos os poderes, ou quase todos os poderes das suas espadas, né? Pelo menos essas três espadas que o personagem, ele está tendo controle, né? Então ele já tá realmente conseguindo eliminar maldições, maldições não, ele eliminar feitiços, ele já está conseguindo eliminar venenos, magias, então ele já está conseguindo fazer todas essas coisas através dos poderes das suas espadas. Então, essas realmente questões estão sendo bem colocadas nessa open bem rapidamente, mas de uma forma bem detalhada. Olha lá, o Asta, deixa eu voltar aqui, ó, só para vocês verem. Voltar mais um pouco. O personagem, ó, ele explode, ó, ele monta na espada e ele voa, né? Aqui a gente tem o Zeno e ali a gente percebe que o Yuno vai lutar contra o personagem. Aqui na Open já revelou qual é a magia, né, do Zeno, né, que é de ossos, né? Ele vai lutar contra o Yuno através utilizando a sua magia de ossos. E se vocês perceberem, lá no fundo tem ali a utilização de poderes relacionados a árvores, né? Relacionados a galhos, a caules. E quem utiliza poderes assim é o Vengeance, né? Então já demonstra claramente que o Zenon vai lutar contra o Vengeance e vai ganhar do personagem, né? O Yuno realmente malucaço, ele já entra no seu modo ali Spirit Drive, né? O seu espírito divino, e ele já vai pra cima ali do Zenon. Aqui a gente já tem uma transição pra Noelle, né? A Noelle já vai pra cima com tudo, utilizando o seu modo Valkyria com a Vanica, né? E você percebe que a personagem, cara, isso é muito bom, cara. A personagem tá gostando de lutar contra a Noelle. E ela, ó, já vai com tudo pra cima dela. Temos aqui uma revelação do modo sereia da personagem, né? Que é como se fosse o modo Valkyria.
E eu gostei de não ter mostrado, mas ao mesmo tempo de ter mostrado, né? Ficou ali algo assim, meio que tipo um sombreado, meio que para ocultar algumas coisas da personagem, mas que vai ficar apenas a revelação desse modo apenas no anime, né? A gente tem a batalha do Yami contra o Dante também, né? Porque o Asta ele chega a lutar contra o Dante, mas ele não dá conta. Então o Yami chega da reunião contra os capitães e passa a lutar contra o Dante. E aí depois, logo depois que nós temos Asta e Yami versus Dante. Ali a gente tem todos os créditos, né? A gente tem a árvore de Killipoth e também a árvore de Sephiroth, né? Que são as separações ali das árvores relacionadas aos poderes malignos, aos poderes do bem, do mal, que está conectado em Black Clover. A gente tem a Loropética. Isso aqui é uma referência do caramba, cara, porque é uma referência ao volume 29, ao volume 28 de Black Clover. Não, minto. Volume 27 de Black Clover é a referência da capa. Não lembro. Eu sei que é entre o 26 e o 29 é o volume da capa ali de Black Clover referenciando a queda da Loropética, né? Que a personagem vai ser derrotada ali pela Vânica. Todos. E aí, cara, que começou uma coisa que eu realmente não esperava. Eu não esperava, e quando eu vi isso pela primeira vez, quando eu reagi lá na roxinha, né? E quando eu vi o Nact, eu falei: caraca, então essa Open ela vai até o final da saga. E aí que eu comecei a conectar pontos, porque realmente aquele começo da abertura é o lugar onde o Asta está treinando com o Nact, né? O personagem demonstra realmente que tem olhos azuis, né? Ele é um personagem misterioso e ele é o vice-capitão dos Touros Negros. Sim, o Nact é o vice-capitão dos Touros Negros e ele está treinando o Asta, né? Estava treinando o Asta, pelo menos atualmente. Na saga, até o começo ali do confronto final contra o Space. Tem umas transições. Aqui, ó. Aqui é o momento que o Asta ele faz o pacto com o demônio que está dentro do Grimório. Ficou bem claro que agora o demônio está dentro do Grimório para a gente ter todas essas explicações. Então ele faz o trato, né? E aí o demônio pega o braço direito do Asta e ele fica com esse braço meio que tipo assim, um braço de antimagia. Ainda não ficou bem claro direito o que se é um braço sólido ou se ele consegue desfazer esse braço e ao mesmo tempo fazê-lo de volta, né? Mas o que parece realmente é que é um braço derivado da antimagia. Do poder ali do personagem. Aí a gente tem, cara, esses dois vão brilhar demais nessa saga, cara. O Asta e o Yami. É, o Asta ele é o tal mini Yami, né, mano? O tal mini Yami, literalmente, só falta realmente ali. A roupa ali dos Touros Negros está rasgada para que o personagem possa realmente parecer o mini Yami. Tá demais. Primeiro do episódio. E aí, velho? Aqui foi outra coisa que, tipo assim, eu fiquei em choque, entendeu? E é aqui que confirma realmente que é aquele lugar que o Asta tá no começo é sim o treinamento, né? Porque aqui, logo de cara, ele já dá de frente com o Lib, né? Aqui é a primeira vez que ele olha pro Lib, né? E o Lib é o demônio que está dentro do Grimório, né? Ele meio que dá um sorriso ali pro Asta, né? Eu não esperava ver esse personagem na abertura, tá? Até mesmo a senhora LP ficou questionando: nossa, o que o Asta tá fazendo ali? Por que que ele tá com os olhos vermelhos, né? E ficou algo bem engraçado isso. E ficou algo enigmático. Pra nós que acompanhamos o mangá, eu praticamente surtei. Mas pra galera que não acompanha o mangá, tá totalmente perdida, né? De todas essas situações. E a gente tem aqui o final da abertura. A mãe do Asta aparecendo, apontando naquela cena épica, né? Que ela realmente tá ali falando sobre o Lib, né? Que ele não é uma pessoa mal, que o personagem não é uma pessoa mal. Bom, essa é a abertura de Black Clover. Aqui nós temos a imagem da volta, né, da obra, né, ali do mangá. Quando rola o time skip, tem uma imagem promocional aonde nós temos a Secre, a Noelle, a Mimosa e o Asta. Os quatro personagens estão ali e o Asta está nessa posição utilizando a sua espada. Bom, eu acho que dá pra gente fechar aqui com todas essas explicações. Gostei pra caramba da abertura, foi uma das melhores aberturas
de Black Clover. Foi uma das melhores aberturas também do mundo dos animes e mangás. Muitos pontos, muitas referências. A gente olha para as imagens, fica observando ponta a ponta, análise a análise, e é bem essa questão mesmo dessa brincadeira, né? Dos animadores perguntando ali para a Pierrot, né? Quantos spoilers você quer na abertura? E a Pierrot responde: sim. É bem isso, né? Porque tem muitos spoilers na abertura, muitas coisas, e a obra apenas cresce, cara. Cara, que gratificante ver esse patamar e essa entrega desse primeiro episódio dessa nova temporada de Black Clover, né? Esse episódio 158, que eu espero eu que seja um divisor de águas, que seja uma animação inacreditável e que é aquilo que Black Clover merece. Essa abertura tem todas essas explicações, momentos fundamentais e a obra apenas vai crescer. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam dessa abertura. Vocês gostaram? Vocês não gostaram? Tinha mais pontos para acrescentar? Você acha que deu muitos spoilers? Você acha que você que está acompanhando apenas o anime não entendeu nada que eu falei nesse vídeo? Você acha que poderia ter sido um pouco mais sucinto, menos spoiler, menos detalhes? Vocês pegaram isso de cara ou vocês tiveram que começar a ler o mangá para tentar entender aquilo que estava acontecendo? Deixem aí nos comentários que a gente vai discutir ainda mais sobre todas essas coisas. E se você chegou até aqui nesse vídeo, deixe a hashtag a melhor abertura. Sim, pessoal, vamos aqui deixar esse comentário, deixar a sua curtida para ajudar o canal do Geek Brasil a continuar crescendo, porque cada comentário, cada curtida faz com que mais pessoas cheguem até aqui ao canal do Geek Brasil. Isso é tudo, pessoal! Valeu!